Nesse vídeo de hoje, vou falar de uma webtoon que é nota 10. Lógico que tem pontos negativos, mas não chega a estragar ao ponto de ficar uma leitura chata. Ficou curioso? Então segue mais pra poder saber sobre essa webtoon. Mas antes, aquele procedimento que você já conhece, que é deixar o seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho pra não perder mais nenhum vídeo futuramente. E aproveitando, dá uma passada lá no meu perfil do TikTok. E agora, bora! Opa, eu sou o Siledário. Num vídeo anterior sobre recomendações, eu citei essa obra. Por sinal, ela se chama Hero Killer. Eu falei alguns pontos negativos sobre ela e nesse vídeo eu vou tornar a falar novamente. Nesse vídeo anterior, eu até falei que eu ia fazer um vídeo só pra ela. Então, tá aqui esse vídeo. Já dizer, se você não viu esse vídeo, ao terminar ele, corre lá porque as recomendações está boa pra caramba. Só clicar no card aqui em cima que vai ser direcionado. E essa webtoon tem mais coisas boas do que coisas ruins. O único ponto negativo dessa obra é que ela tem praticamente quase os mesmos pontos negativos de algumas obras por aí, que é a falta de explicação ou a má explicação das coisas. Porque tem momentos dessa história que te joga no meio do nada em algum cenário aleatório. E algumas vezes são cenários de lutas que te dá nenhuma explicação do que está acontecendo. Que foi no caso do primeiro capítulo. Só depois de alguns capítulos mais pra frente que começa a explicação mesmo. Aí você chega e me fala. Muitas obras por aí tem essa mesma coisa. Joga você em algum cenário por aí, aí depois vai vir a explicação sobre o que esse mundo aborda. Isso meio que é uma série que faz o leitor ficar preso na obra. Isso tá certo. Mas na minha humilde opinião, poderia ter sido melhor essa obra. Porque na maneira que essa webtoon conta para o leitor, eu acabei não gostando muito. Devia ter contado antes as coisas do que depois. Porque eles vão te explicando de uma maneira rasa e fora da linha temporal. Vamos assim dizer. Exemplo. Algumas coisas vão sendo reveladas cedo demais e outras tarde demais. Isso faz com que vá aparecendo várias dúvidas e ficando meio que sem sentido em alguns momentos. Principalmente sobre essa sociedade, que faltou uma explicação melhor. Se as pessoas nascem com superpoderes ou algum fenômeno sobrenatural aderisse a esses superpoderes. E também em que momento que você começa a despertar seus poderes. Isso ficou em aberto totalmente. E também não esquecendo, nesse momento desses dois foi citado outra coisa. Que esses poderes que cada um tem são meio que imagem das emoções ocultas dentro da gente, que acabou sendo materializado em forma desses poderes. Enfim, eles não falaram desse jeito como eu falei, mas tem o mesmo significado. Por isso que eu falei que tem alguns momentos dessas explicações são meio que fora da linha temporal. Porque se eles tivessem falado isso antes, pelo menos só citado e aprofundado mais nesse momento, ficaria muito melhor e teria muito mais sentido, porque tinha tudo a ver com o que eles estavam conversando. Eu sei que até agora só falei pontos negativos, mas a obra ela não é toda confusa, pelo incrível que pareça. De pouco em pouco vai contando algumas coisas pra você. Aí você começa a entender melhor sobre esse mundo todo dessa obra. Mas agora chega de falar de pontos negativos, vamos falar dos pontos positivos, como o fato da história dessa obra. Eu adorei demais, tem muito mistérios envolvido por trás, principalmente do fato das guerras, dos heróis travaram contra os vilões e também dessa coisa chamada tocha. Que diabos é isso? Cara, é um suspense gigante. Você acaba ficando ansioso na hora da leitura pra saber o que aconteceu de fato nessa guerra. Isso eles trabalharam muito bem, estão de parabéns. Fora isso também, os personagens, os poderes de cada um, o ambiente todo, todas essas cidades, cada um tem o seu distrito e também as pessoas que comandam esses distritos. Cara, isso tudo é nota 10. Fora também que as lutas são muito bem coreografadas. Mas agora vamos falar um pouco sobre essa história. Ela fala sobre um mundo que é governada por heróis, mas esses heróis na verdade são um bando de corruptos e também abusam muito dos seus poderes. E um desses acabou matando a irmã da protagonista. Ela não sabe quem foi, mas mesmo assim ela decide se vingar, matando um por um até chegar no verdadeiro assassino. E essa webtoon já começa literalmente no meio da porradaria, ela lutando contra esse herói. E sobre esses poderes dela, só mais pra frente que aprofunda mais dessa habilidade dela. Mas logo de cara você já entende do que se trata esse poder. Não é nenhum mistério, também não é nenhuma coisa apelão. Tem habilidades mais roubadas do que a dela, mas mesmo assim, dependendo como que ela usa, acaba ficando bem roubadona. E voltando a falar, o mistério mesmo dela é o fato da morte da irmã dela e também do que ela trabalhava antes de morrer. Porque parece que a irmã dela não é uma pessoa normal. Ela não é uma protagonista ruim, gosto bastante dela. Ela rouba muitas cenas nessa webtoon, casca grossa pra caramba. E as cenas de lutas com ela são fantásticas, novamente falando, muito bem coreografada. E também ela é daqueles típicos protagonistas meio que nonsense, porque tem muitas coisas que ela acaba fazendo que é sem noção, principalmente na parte do alívio cômico, que é até que bem engraçadinho, devido que
é mostrado de uma forma cartunesca, que acaba sendo fofo e bem engraçado. Fora ela, esse personagem aqui também, um homem sorridente, que caraca, esse cara é muito irado. Fico até arrepiado só de falar dele, porque ele também é um que rouba a cena pra caramba. Ele não é o protagonista, mas quando ele aparece na obra, se prepara porque as coisas vão ficar doidas. Fora que ele também tem um poder insano demais. Ele é um dos meus personagens favoritos dessa história. E agora tem um ponto que eu achei bastante bacana. Sabe aquela série chamada The Boys? Tá aí mais uma recomendação muito boa pra vocês assistirem, quem nunca assistiu. Ao você ler essa webtoon, pelo menos pra mim, você meio que começa a semelhar bastante com essa série, o The Boys. Porque tem muitas coisas parecidas. Claro que, infelizmente, para alguns, não tem aquele conteúdo pornográfico e também não tem aquelas coisas bem erradas que essa série vai mostrando. Mas aquelas coisas todas envolvendo a sociedade, de heróis corruptos, causam um desastre ao longo da cidade, com o abuso de poderes, e eles acabam escondendo isso da população para manter a aparência. E nisso tudo, há pessoas que querem acabar com esses heróis. Então, isso tudo eu comecei a semelhar bastante com essa série. E o que fez ainda ficar bastante semelhante é o fato de existir meio que um Homelander versão mulher, que é a Victoria. Das poucas vezes que ela apareceu, eu assemelhei ela bastante mais naquela parte narcisista. Que na moral, ou mulher casca grossa. Eu recomendo muito você ler essa obra. Tem pontos negativos, como eu havia falado, mas nada é perfeito. Você vai adorar demais essa história. Todos os personagens são muito maneiros, têm poderes muito criativos, como também cenas de lutas muito boa. Se você já conhecia Hero Killer, deixe aí nos comentários o que você achou sobre ele. Muito obrigado para quem assistiu até aqui. Se você não deixou seu like até no momento, cara, deixa aí porque me ajuda demais. E aproveita, passa lá no canal para ver outras diversas recomendações, uma melhor do que a outra. Novamente, obrigado e fui!